Começou nesta terça-feira a décima semana de Integração e Resistência. Organizado pelo Centro Acadêmico do Curso de Jornalismo da Universidade Estadual de Ponta Grossa, o evento tem como tema dessa edição Juventude e Movimentos Sociais, e relembra o ano de 2004, quando estudantes acamparam em frente ao EPG reivindicando a contratação de professores. As atividades do primeiro dia iniciaram às oito da manhã com um café comunitário em seguida palestras com Ricardo Ampudia e Pablo Ornelas Rosa no período da tarde oficinas de produção de vídeo e jornalismo freelancer.